Ô, Roque! Como é que tá? Vaqueiro, é. Já amanhece o dia na lida, né? É. Manda aí um bom dia, uma boa tarde, boa noite para todo mundo. Boa tarde, boa noite para todo mundo. E vamos que vamos na fé, né? Tem que ir, né? E com vontade. Com vontade? É. Pronto. Vamos lá, meu povo. Boa. Aí, ó. Tchau. Novelhadinha já bebeu água aqui. É. Tava fechada a outra porteira ali. Aí já viu. A porteira. É. Vamos lá. Tchau. Tchau. Fica aí, bonitinho.